Pensando em trocar seu carro pelo carro dos sonhos? A Survel Veículos realiza para você. Com qualidade e condições imbatíveis, a Survel Veículos torna seu sonho realidade. Venha nos visitar. Estamos na rua Cristóvão Gomes de Andrade, 1413, em Camaquã. Ou acesse facebook.com/sigasurvel. A sessão da Câmara de Vereadores, que será realizada nesta segunda-feira, 25 de junho, tem na pauta mensagem retificativa ao projeto de lei número 025 de 2018, que altera as atribuições do cargo de fiscal de que trata a lei municipal número 1544, de 24 de janeiro de 1995, alterada pela lei municipal número 2686, de 27 de outubro de 2009. Pedido de informação número 018 de 2018, de autoria do vereador Eduardo Sinchen, referente ao transporte terceirizado realizado pela empresa Frederis à Secretaria de Saúde do município. Quantos veículos realizam o serviço? Quais os horários destes ônibus na linha TAPES Porto Alegre? E qual o valor da contratação mensal do referido serviço, além de cópia do contrato e recibo fiscais dos últimos 3 meses? Pedido de informação número 019 de 2018, também de autoria do vereador Eduardo Sinchen, referente ao IPTU. Qual o valor arrecadado individualmente a cada ano nos últimos anos de 2016, 2017 e 2018? E moção de apoio número 005 de 2018, onde todos os vereadores solicitam que seja encaminhada a correspondência ao governador do estado, José Ivo Sartori, com moção de apoio aos pleitos da comunidade acadêmica da UERGS. A sessão ordinária começa às 18 horas no plenário Armando Gross da Câmara Municipal. Participe e debate os assuntos do município.